A ideia surgiu quase um ano e meio atrás, né? A gente viu esse espaço desocupado, né? E nós tínhamos montado uma brinquedoteca justamente no meu comércio. Então ficou bacana, mas não era um espaço exclusivo para as crianças. Então procurei saber onde que estava como é que eu poderia ter esse espaço, né? Conseguimos, tive a ajuda de um amigo meu para intermediar e é um sonho que nasceu há um ano e meio atrás, assim, foi um sonho que a gente esperou muito, né, para acontecer, né, tivemos todos os trâmites e tudo, e um mês e pouco atrás nós começamos a reforma, né, depois de ter conquistado o espaço. De manhã nós temos 100 crianças porque nós temos uma parceria com a Secretaria de Educação, né? Atendemos 100 crianças de escola total e mais as crianças de fora, né? Então o espaço em si não é uma brinquedoteca só, não é uma biblioteca, é um espaço de conscientização, onde as crianças venham, né? E curtam muito isso, porque as crianças são multiplicadores, né? As crianças elas conseguem, elas têm esse poder. Falo isso justamente porque uma vez eu saí sem o cinto de segurança e meu filho de 3 anos na época ele me chamou a atenção. Ele falou: "Pai, o cinto de segurança." De imediato eu me senti envergonhado, né? Porque eu fui chamado a atenção por uma criança de 3 anos. E isso ficou gravado na minha cabeça, né? Se eu não usar, ele também vai sentindo o direito de não fazer. Então, eu acho que as crianças chegando em casa falando assim: "Papai, a gente teve um trabalho de conscientização. Olha, foi um trabalhinho assim." Eu acredito que o pai, a mãe vão entender melhor, né? No trânsito, a mesma coisa, né? Papai, não pode falar no celular. Papai, não pode andar sem cinto, sinal vermelho. Então, são essas ideias que a gente tem para o nosso espaço. O Luan, ele era um garoto que ele acreditava muito na educação, né? Como uma ferramenta de transformação. Era um cara que se dedicava muito aos estudos. Era um cara que ele, desde pequenininho, ele gostava de livros, né? E os brinquedos deles eram brinquedos que ele escolhia, com muito cuidado, sempre ligado a alguma coisa lúdica, né? Então me lembra, né? Esse espaço me lembra muito a infância do Luan, né? Então foi uma ideia, porque a gente pensa muito em transformação, né? A gente quer muito mudança, mas a gente tem que fazer parte disso também, né? Não é só a gente esperar que venha o poder público ou venham grandes empresas fazer. A gente pode fazer esse tipo de transformação. E o Luan era tudo isso, tanto que o projeto ele nasceu para dar continuidade a esses projetos, né, que ele tinha. Então, eu acredito que a gente trabalhando as crianças hoje, que a gente conscientize as crianças, que a gente sensibilize, mostre um caminho de amor, um caminho tranquilo, um caminho suave, a gente vai ter adolescentes mais saudáveis, a gente vai ter melhores adultos, né? Então a ideia é essa, a gente trabalhar na raiz. Doações chegam diariamente. Então a gente tem essa separação. São muitos brinquedos para cá. A ideia nossa é ampliar, distribuir brinquedotecas em instituições, né? Instituições que tenham um espaço para que a gente consiga desenvolver, fazer um trabalho ali dentro, montar uma brinquedoteca bem bacana. Porque não é o fato só de chegar com um brinquedo, uma caixa de brinquedo, doar e pronto, não é isso. Nós temos a ideia, sim, de montar um espaço bacana, né? Deixar os brinquedos, fazer a manutenção desses brinquedos. Então é bem importante essas doações chegando, a gente fazendo essa triagem para montar em outros espaços. A gente já entregou uma na Creche Estrela Guia. Aliás, foi a primeira, né, que a gente montou nesse mesmo estilo, segue as mesmas cores.
o mesmo desenho, né, a mesma decoração. Então já entregou uma, entregamos essa aqui e agora estamos esperando, dando outros espaços. Inicialmente a gente lançou a campanha Receptação é Crime, juntamente com a Polícia Civil, Polícia Militar, Guarda Municipal, com o apoio da Prefeitura Municipal de Santos. E a gente lançou no dia 18 de fevereiro de 2016. E, por incrível que pareça, é a única campanha de combate à receptação que existe no Brasil. É, e tendo a receptação como um crime tão comum, né? É um crime que fomenta, é o que incentiva que o criminoso saia às ruas para cometer crime, para machucar as pessoas, né? É, foi o caso do Luan, ele foi vítima de latrocínio. Então, nós montamos essa campanha, só que como, seguindo a nossa linha de pensamento, a gente gostaria muito, queria muito trabalhar com as crianças, né? E então, juntamente também com a Secretaria de Comunicação da Prefeitura, sentamos, conversamos, eu gostaria muito, queria muito, né, fazer um gibi, para que essas palestras não ficassem chatas, né? Você chega lá, fala sobre receptação e pronto, né? Tanto que nós fizemos adaptações nessas palestras, a gente não fala somente sobre a receptação, fala também sobre a receptação. Nós falamos sobre mudanças, sobre voluntariado, sobre cidadania, amor.